Parábola. Os dois fundamentos. Mateus 7:20 e 4-27. Jesus contou sobre dois homens. Um construiu sua casa sobre a rocha, o outro sobre a areia. A tempestade veio para os dois, mas só uma casa ficou de pé, a que foi construída sobre a rocha. A rocha é a obediência à palavra. Não adianta só ouvir, é preciso viver o que Jesus ensinou. Quem constrói sobre ele permanece firme, mesmo quando tudo balança. Comente: Jesus é meu fundamento,